Olá galera, hoje nós vamos fazer uma serra de mão com 2 pedaços de borrachas fino e 2 mais larguinhos para nós montar a nossa serra. Vamos lá começar ela. É bem simples, fácil e rápido. Enrola, faz o cabinho, né, para não machucar a mão. Com apenas borracha. Uma é para amarrar, né? Um lado tá pronto, agora vamos bora pro outro. Só preciso finalizar. Caiu aqui a borracha. Prontinha. Agora vamos testar ela para ver se funciona. Para ver se funciona. Nossa serra. E olha aí, ó, nossa serra. Para quem não tem serrote e tem uma serra dessas, preço corta. Olha aí, galera. Funciona mesmo, hein? Correinha de motosserra que não presta. Fiz uma correia de mão. E corta pau grosso mesmo, hein?